Quantos aqui tem uma palavra de Deus? Quantos aqui tem uma promessa do Senhor? Então creia que se Ele disse, vai acontecer. E faz o seu milagre acontecer. Quando recursos você já não tem, é Deus que faz, é Deus que faz. E quando a esperança acabar e a medicina te desenganar, do alto vem o sim, o amém. Fez.
disse: haja luz, houve luz. Haja o firmamento, houve o firmamento. Olha que palavra poderosa. E como a gente aprende lá na Betel, a palavra está trabalhando. A palavra que foi lançada para a tua vida, para a tua casa, ela não está morta. A palavra está trabalhando. Relevai, achai. A última palavra é dele. Diagnóstico. Não aceite palavras contra a tua casa. Comece a declarar a palavra onde você estiver. Deus é meu refúgio e fortaleza, socorro bem presente na hora da angústia. Ah!